Salve pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estava jogando Salve o Mundo e conversando com o Inscrito Mito. E me veio a hipótese: será que o ouro não seria a versão original do Midas e o Midas seria uma versão criada pelo agente do caos? Será que isso é possível? Ó, eu não sei vocês, mas deu a entender que o agente do caos criou os agentes Gloop, certo? E que ele criou também a bomba, a granada de Engodo, que clona, exatamente clona o jogador para distração ou algo do tipo. E se o Midas for um clone da versão original do nosso querido Ouro? Porque veja bem, o Ouro ele tem tudo maximizado. É que eu não trouxe a picareta dele nem o brilho da picareta do Midas, tá? Mas eu vou fazer uma comparação rapidamente, logo em seguida, tá? Eu vou deixar mais pro final do vídeo. Então, eu vou deixar mais pro final do vídeo para fazer essa comparação. E vocês vão ver que tem diferença assim a picareta do Midas para a picareta do Ouro. E até onde a gente sabe, a do Ouro brilha muito mais. Tá, pessoal? Então, eu vou deixar ali os trechos e tirem vocês as próprias conclusões. Mas o que deu a entender é que é possível sim que o agente do caos tenha clonado o Midas, porque até o risco no na cara do Ouro e do Midas é o mesmo. Eles têm muitas semelhanças e não é só na cor dourada, tá? Então eu já volto com os vídeos, calma aí, pessoal. Bem, pessoal, então as considerações finais, tá? Aqui está a descrição. Ó, os desafios do ouro aguardam. Conclua desafios para receber as bênçãos do Rei Ouro, incluindo os itens que vocês já conhecem, claro. O envelopamento cobiça e a picareta dele, que eu não me lembro o nome, porém é o cetro dourado. Aqui está. Brilha muito mais, tá, do que o a picareta do Midas. Vou só dar uma olhada, uma comparação básica aqui. Aqui, ó. Ela brilha, claro, mas o cetro brilha mais, até pra ver o brilho, ó. Tem nem comparação. Sem contar quando você vai picaretar, você vê a diferença. Enfim. E as considerações finais está aqui, ó. Eu ia mostrar o vídeo do Agente do Caos, mas eu vi as considerações finais e olha só. Conjunto Vingança do Midas. O Rei Ouro acordou do seu sono. Desculpe, um erro aqui de colocação. O Rei Ouro acordou de seu sono. Domine seu poder e obtenha vingança agora mesmo. Então, aqui ó, a gente vê a mesma cicatriz que no Midas, ó, só para vocês verem que não é alucinação. Dá uma olhada no Midas aqui, que eu tô quase desbloqueando. Ele também tem um risco no olho. Então, das duas as uma: ou o Midas é um clone do Ouro, ou o Ouro é o mentor
o que deu a bênção para o Midas. Mas de qualquer forma, eles têm uma ligação e essa ligação é factual. Pessoal, então é isso aí. Vocês decidem se o Midas é um clone do ouro ou se o ouro é apenas o rei, apenas o rei, nada demais, né? Só o rei do ouro. Nada muito, né? Overpower, nada do tipo, enfim. Ironias à parte. Vocês decidem qual é a ligação, se é o Midas mesmo ou se é um ancestral, um ancestral espiritual, algo do tipo do Midas. Provavelmente o Midas seja um clone mesmo, tá? O agente do caos fez um experimento gloop e o Engodo é muito suspeito, então eu não duvido que o Midas seja um clone. Mas isso vai de cada um, tá? Comentem a sua teoria aí embaixo, se possível me apoie na loja. Meu código na loja é este aqui. Todo apoio é bem-vindo, tá? Ó, esse é meu código. Tudo junto. Então é isso aí, pessoal. Se puder, comente sua teoria aqui e me apoie na loja. Tamo junto, pessoal. Valeu, falou e até o próximo vídeo.